Bom dia, acabei de acordar. Hoje vocês vão passar o dia inteirinho comigo. Vou lavar o rosto, tá? Vou tomar café e vou colocar a roupa pra gente caminhar junto. Vem. Chegou a hora do meu café, na verdade é esse Chococino Caramelo, que são 2 cápsulas que eu vou colocar e vocês vão ver como que vai ficar lindo. Essa cafeteira é maravilhosa, eu vou gravar vídeo pra vocês também. Aí, ó, o nível de água é 3, já tá aqui no 3. Vou ligar ela, espera ficar no verde. Vou colocar aqui primeiro a primeira cápsula, que é essa branquinha. Botar no 3, que quando a gente abre sai do nível, como eu quero quente. E essa cafeteira, o interessante dela é que ela faz gelado também, tá? Então vou gravar vídeo em breve pra vocês. Vamos lá. Ó a fumacinha. Que legal. Pronto. O cheiro é maravilhoso, gente, de caramelo mesmo. Agora, o segundo é esse marronzinho que eu vou colocar. Nível 3 também. Vamos lá. Vou aqui. Três. Tá no verde. Olha que lindo que vai ficar. Gente, fica com a espuminha. Fica com a espuminha branquinha, que lindo. Pessoal, já tô arrumadinha, já coloquei a roupa, vejam. Já coloquei a roupa, já tô super animada pra nossa caminhada, que hoje eu vou fazer sozinha. E é isso, vamos lá? Pessoal, a gente resolveu fazer uma festa junina lá em Mauá. E a gente tá aqui no mercado, no Shopping Grande Rio, no Extra. E a gente vai comprar pé de moleque, paçoca e os ingredientes pra fazer bolo de milho, batata doce. Ó, estamos aqui no mercado, eu e o Felipe. Vamos procurar as coisas que a gente vai fazer lá em Mauá hoje. A gente primeiro tem que achar os doces, né? Estamos procurando aqui os doces. Chegamos na parte dos doces. Mas aqui só tem chocolate, acho que é do outro lado. Ao invés da gente fazer o bolo, que vai dar muito trabalho, a gente só vai fazer a calda. Ó, comprou o bolo pronto, esse daqui é de laranja. Mas tu viu a validade? Chocolate, vi. Dia 24/6. E a gente vai fazer a calda. Só que a gente não tá achando aqui a paçoca e o pé de moleque. Vamos no verde. Vamos lá ver as batatas doces. Tem que ver as batatas doces. Vou largar isso aqui, né? É lá, a gente tá rodando aqui igual doido. No lugar, procurando no lugar errado. Ó, comprei pra mim aqui um pão integral. Mas é importante sempre quando vocês comprarem, vocês verem os ingredientes, ó. Vou ver aqui com vocês, cadê o ingrediente?
Aqui, ó, tá vendo? Farinha de trigo integral, açúcar, glúten, óleo vegetal, soja. Não tem farinha de trigo, tá vendo? Porque às vezes tá escrito que o pão é integral, mas leva farinha de trigo normal. E então não é integral, né? Ó, agora a gente tá escolhendo o milho. Já escolheu? Aqui, ó, tem a canjica, Felipe, pré-cozida, ó. Quer levar? É, né? Legal, canjica. Melhor, né? Melhor. Então tem que levar leite de coco. Ó, Canjiquinha. uma dica pra vocês também é fazer essa canjica pré-cozida já. Que aí não precisa levar horas cozinhando na pressão. Milhozinho. Temos doce aqui, ó. Pé de moleque, goiabada. Ó, o leite de coco. Paçoca. Dois. Ó, paçoca. Será que essa é boa, essa marca? Acho que é melhor levar a pequena, né? É, pequena. Ó, Quanto pequena que é? assim. A grande. Essa daqui é com açúcar mascavo, ó. Deve ser mais caro que essa grande. Tá sem preço. Mas tem essa normal também, ó. Pé de moleque, ó. Normal. Pé de moleque. Leva essa. Ai, gente, pé de moleque. Essa daí, vê, ó. É com açúcar mascavo, é aqui em cima. Ah, é? Cadê a normal? Não, acho que a normal é... Não, é com açúcar mascavo. A normal é essa. Lê na frente, amado. Ah, tem até cocada cremosa, gente. Ó, gente, tô descobrindo coisas que eu nem sabia que tinha. Cocada cremosa. Ó, pé de moleque. Vai levar essa mesmo, essa aqui é normal. Qual? Essa daqui. Essa? Cocada cremosa, quer? Isso aqui. Goiabada. Goiabada leva também? Não, acho que não, vai ficar muito doce. Tá bom. Doce de leite. Tá com uma cara boa esse doce de leite, ó. Então é isso, gente. Resumindo, é isso. Quanto que é essa daqui? R$10. 10 reais. É. Ó, resumindo, a gente comprou isso. Cocada, canjica. Não, cocada não. Canjica, milho, bolo, batata doce, pé de moleque. Tá bom. Pra nossa festinha. Pro nosso arraiar, né, Felipe? Tá bom. Ih, parou cozinhando. Paulinho, pô, pra que tu vai dar mostrar o violão agora? Era pra depois. É pra depois tivesse pronto. Tá desafinado? Não, tá afinado. Quem sabe tocar é lindo, viu? Cheguei pra o cara, "Ei, deixa eu tocar um pouquinho", aí o cara tocou as músicas, rapaz. É maneiro pra caralho. Ih, esqueci tudo. Canta uma Deixa eu ver se eu viola. lembro. Ainda pensei assim, rapaz, mas vai manda nisso aí, quer ver? Não sei, nunca toquei isso. Vira pra cá, Aí Felipe. eu ainda pensei, quer ver? A Pâmela deve mandar, né? Mandar ver no violão, né? Pô, quem dera. Eu vou entrar na aula esses dias. Vai entrar na aula? A igreja me ensina ali. Na igreja. Se não quiser, eu entro no curso. Esqueci. Olha, deixa pra próxima. Mas valeu a intenção. Eu falei, será que é alguém do bonde sabe tocar? Ainda pensei, até fiquei com esperança. Eu falei, ó, o Felipe. O violão é muito bonito. Violão muito Peraí, bonito. tira a foto com o música. guitarrista Paulo. Vai, vocês aí, vai. Não. É o conjunto, cara. Dá um alô aí. O conjunto, rapaz. O Eu trio, vai, o esqueci trio. mesmo. Eu sabia tocar uma música, mas eu esqueci. Trio bonde da cozinha.
Ih, perdi essa palavra. A gente não tá vendo, mas aqui na câmera tá aparecendo. Vocês também, eu vou aprender pra gente. Tá aparecendo várias aqui, coisas botar uma voando música aí, aqui, né? assim, na direção, mas a gente não tá vendo. Ah, deve ser mosquito, né? Eita. Vamos buscar mais madeira que tem pra caramba ali, uma tá subindo. Já trouxe? Que tamanho? Então vamos fazer a canjica? Muito bom, pé de moleque. Não, paçoca. Filmando o chefe de cozinha? Não, Como se assar um milho perfeitamente. No bambu. Como se assar um milho no bambu? Aí, ó. Aí, esse milho é gostoso, hein? 250 mil visualizações. Que eles... 250 mil visualizações. Assando milho? É. Ficar com a blusa como ela te dá uma porcentagem. Não, Ah, não? não. Não tô filmando ele, tô filmando o milho. Ih, caramba. Aqui, ó. Ia lá e... Mas é mesmo, pô. Tá filmando é o milho. Tá filmando direitinho. Tá bonita a imagem. dá uma porcentagem ele que tá fazendo vídeo. É. Não tá pegando não, tá pegando só o Aí, mano. O bambu e o milho. milho. E o Paulinho, chefe de cozinha. Pô, ficou bonito esse fogo, ó. O Paulinho que tá cozinhando a comida. Já tem batata doce lá também. Oi, Ô, Oi, boa noite. boa noite. O milho cozido. O milho cozido. Com a manteiguinha, ô, rapaz, é bom. né? Ele cozido na água e sal também fica muito É, bom. na água É na e sal. mesmo, é. Na panela de Deixa pressão. ele sair um pouco da água, Na joga panela. Ai, de fica sal. perfeito. Com a manteiguinha. Uhum. Fala aí como é que fica. Fica bom, colesterol também tá Na, assim. na câmera que dá pra ver eles, as faíscas vindo tudo aqui, ó. Mas Vem, cara. Vem tudo aqui, tudo que Vem. tá vindo aqui tá saindo é aqui. por isso que meu olho tava coçando aqui, ó. Ah, é, Vem tá até vendo? aqui. É mesmo. É porque a gente tá no escuro e não consegue ver. É por isso Enfim, é muito aqui. é muita coisa que mesmo, vem, tá aqui, vindo ó, pra cá, a gente não passando pensa aqui. que não tá vindo, mas tá vindo. Aqui, tá caindo aqui. É. Aí pegou no olho. Pega no olho e se arde.